Olá, tudo bem? Hoje, dia 11 de agosto, 20 horas da noite, no sábado, estamos aqui visitando o comitê do Adriano, um comitê que eu conheci até agora na campanha, um dos mais incrementados, um comitê colaborativo, assim como estamos fazendo a nossa campanha para majoritário, proporcional, um comitê com participação, um comitê que pretende ser um espaço também aqui de agregação de militantes, agregação de ideias. A ideia da colaboração é um passo que, de certa maneira, vincula as origens do PT. Nós ainda não tínhamos sempre muito pouco recurso financeiro, mas muito recurso humano, recurso de ideias. E o Adriano é alguém que se preocupa muito com o tema da cultura, como um elemento não apenas importante do ponto de vista de uma cidade, mas também um elemento humano que concerne a coesão social, que concerne o espaço da nossa vida para além do trabalho, criatividade, a concepção que é possível fazer mais do ponto de vista humano, passa certamente pela condição de uma cultura muito superior e mais abrangente do que equipamentos, apenas não somente. Campinas é uma cidade com uma grande diversidade cultural, uma diversidade que se espalha pelo território da cidade, mas expressa diferentes concepções de conteúdo cultural. Numa campanha política como essa que estamos vivendo agora em Campinas, a preocupação que temos, do ponto de vista da construção de um programa de governo, é aquela que seja capaz de criar uma grande convergência para enfrentar as mazelas que a condição da vida humana, voltada quase exclusivamente para o trabalho, numa sociedade de forte exploração, nos leva. Nossa preocupação, evidentemente, é conectar as diferentes formas de cultura dessa cidade e, através de políticas públicas, construir, de fato, uma condição humana superior. E é nessa perspectiva que eu entendo que o Adriano venha colaborar muito com a coligação Campinas com a Força do Brasil, e mais do que isso, ser uma expressão que é fundamental para a transformação de uma cidade, a transformação humana, e buscando o sentido da vida que seja superior ao que temos hoje. Então, Adriano, parabéns aí pelo teu espaço construído, muita colaboração, e essa perspectiva que nós entendemos que a política enobrece e nos estimula a continuar fazendo nossas vidas, né? A possibilidade de mudar, não apenas nós mesmos, mas aqueles que entendem que é possível construir uma sociedade superior. Valeu. Legal. Obrigado pela visita. Vamos à luta. É um prazer para a gente ter uma visita com uma pessoa do teu gabarito. Campinas merece isso. Acho que qualifica o nosso processo eleitoral. E nós estamos aí com todas as nossas energias para levar o teu nome para todos os cantos da cidade e, a partir do dia 1º de janeiro de 2013, que a gente possa ocupar o Palácio dos Jequitibás na cidade de Campinas. Bom, valeu. Vamos lá. Primeiro. Cruzando a temporada.